tem lá onde? Lá onde tem, lá no... Santa Casa, né, gente? Deixa de ser, vou pra lá. Você vai cantar hoje lá? Eu vou. Caminho. Como é que você vai cantar? Pode ser. Opa! Uma saia. E nós então resolvemos brincar, levando esses pacientes que estavam internados para também brincar na rua e se integrar à comunidade lá fora, que estão brincando de ficar louco. Então nós vamos levar a loucura verdadeira para a brincadeira do carnaval, porque nesse momento todos podem ficar igual. Muito satisfeito. Eu vejo como uma forma de alegria. Me dá muita alegria fazer, desenhar, pintar, né, fazer arte. Agora a gente vai sambar aqui no pé. Aqui no pé vai ser muito bom. Nos momentos em que tem ensaio, nos momentos em que tem a composição dos sambas, que os clientes se despem das suas condições de cliente e passam a assumir uma postura de um ser humano perfeitamente normal, brincando com ritmo, largando aquela postura que a medicação traz, por exemplo, uma postura mais presa. Todo ano, é muito bom.